Olá, hoje o programa Homem da Floresta está aqui no Centro de Convivência dos Idosos na Aparecida, aqui na cidade de Manaus. E eu estou aqui para entrevistar um nordestino que optou por ser homem da floresta. Desde muito pequeno veio para a Amazônia e aqui ele se encantou com a tecnologia de imagens. E por conta disso, hoje ele é um fotógrafo conhecido a nível nacional pelas suas obras. Muito bem, Chico Batata, como é que você está aqui? Por que que você veio para a Amazônia? Por que que você se identifica com o Homem da Floresta? O Homem da Floresta, me identifico com sair, vim do interior e vim para o... A minha família toda é nordestina, veio do Ceará e nós fomos para o Pará, depois fomos para o interior de Taquatiara e depois, em busca de melhores condições, vim para Manaus. Me encantei pela fotografia e, assim, é uma realização de fotografar o Homem da Floresta. Porque o Homem da Floresta é um espetáculo de pessoas. É. O Chico Batata começou a profissão dele com um furto. Ele roubou uma máquina do colega que morava com ele, que depois, quando o colega soube, deu de presente para ele. Mas ele sempre foi entusiasmado. E aí veio um fotógrafo da Folha de São Paulo para cá, para o Amazonas, viu o interesse dele e começou a experimentalizá-lo como usar a máquina fotográfica. Tanto assim que a primeira máquina digital que chegou para os profissionais do Amazonas foi para a mão do Chico Batata. Me conta, Chico, o que que tu sente quando tu fotografa, por exemplo, tu já fotografaste várias mulheres daqui do centro de convivência e homens também. Eu sei que tu fizeste também fotografias eróticas delas, seminuas e tal. Qual foi esse comportamento delas? Doutor Euler, isso foi um desafio para mim, fotografar as idosas aqui do centro de convivência da Aparecida. E quando veio a proposta de fotografar e o comportamento delas, e foi um desafio, um aprendizado que já passaram e passa para mim, que é o quê? Fotografar os idosos foi um aprendizado sensacional. Por quê? O respeito que eu tive pelas idosas e o respeito que elas tiveram para sensualizar. Então, foi um trabalho espetacular com elas. Então, vejam bem. Vocês fiquem aí assistindo o programa Homem da Floresta, que nós vamos mostrar imagens da ciência da fotografia. Imagens de pessoas plenamente satisfeitas com a vida, imagem de pessoas deprimidas. Então, o Chico Batata tem dado a continuidade da manutenção do registro dessas imagens. Portanto, não saiam daí, porque este programa, que está sempre voltado para o Homem da Floresta, vai mostrar para vocês com intensidade a arte da fotografia do Chico Batata. Segundo bloco do Homem da Floresta, o Chico Batata, esse artista da fotografia, conseguiu convencer um grande número de frequentadoras daqui do Centro de Convivência de Idosos da Aparecida a fazerem fotos especiais, mostrando toda a sensualidade na idade tardia, porque os idosos não perdem a sexualidade. Os idosos
mesmo as mulheres pós-menopausa, continuam a ter todo o contexto da excitabilidade sexual. E quando elas aceitam fazer fotografia erotizante, sem, contudo, colocá-las no meio de pessoas que não têm qualificação, é uma coisa muito importante. Por isso eu quero que o Chico Batata agora mostre cada foto que ele fez com essas mulheres aqui no Centro de Convivência, em estúdio especial criado para isso, e dizer qual foi o sentimento delas e dele em cada momento que fotografou. Vamos lá. Então, Euler, fotografar moças, todo fotógrafo quer fotografar uma moça bonita, mas fotografar idosos é um desafio. Porque além de você ter um tabu, que as pessoas acham que velho não faz, de especificar esse que velho não faz, acabou a sexualidade, acabou a beleza. Então tem essa, como o senhor fala, né? Então aqui está provado que elas têm sexualidade, ela tem atração para colocar. Então se você for, como é que diz? Ter essa, um estúdio improvisado em cada ambiente de trabalho delas. Essa aqui foi cada ambiente de trabalho. Então venham cá, que eu quero que tu mostre, por exemplo, aqui, 75 anos, Dona Jasmine, né? Dona Jasmine, 75 anos, o que foi que tu sentiste dela? Como foi que tu sentiste que ela estava se sentindo fazendo um tipo de imagem erotizante? Acho que a felicidade dela de 75 anos fazendo um ensaio fotográfico sensual e servindo seu marido, fazendo nesse momento de ambiente que eu tipo, tinha que montar e montar um estúdio, improvisar o estúdio, e aonde que ela está servindo. E com 75 anos, que a felicidade dela depois do trabalho. Ela se achava bonita ainda? Linda, né? Até porque eu disse, meu filho, eu já com essa ruga, será que vai sair coisas boas? Disse, olha, a senhora vai ficar linda na foto. Mas veja bem, essa ruga que ela falou é completamente cheia de experiência, de vivência da própria vida, né? De ensinamento. Então uma ruga marca, com certeza, o comportamento ao longo, desde do berço até o túmulo, das pessoas que tiveram o privilégio do envelhecimento. Agora me mostra outra. Por exemplo, esta morena aqui, Flor de Lis, 62 anos. Ali ela passou ali como se estivesse chegando em casa, de sombrinha, essas coisas. Então tinha que passar esse contraste, é o mesmo fotografar, mas tinha que passar como se tivesse um ambiente da sua casa, um ambiente do seu marido, um ambiente de sensualidade dentro de cada trabalho seu, de cada como sua... Ela estava chegando em casa para encontrar o marido e mostrando a sexualidade dela presente em 62 anos que não desaparece. Não, o idoso mantém a sua sexualidade. A questão dos homens, principalmente, que têm dificuldades de ereção, pode ser cuidado hoje com hormônios especiais. E as mulheres que perdem os estrogênios, que perdem os hormônios femininos, que dão acessibilidade neste processo da sexualidade, não só de reprodução, mas como de prazer, também podem ser recuperadas após menopausa com hormônios prescritos por pessoas médicas que saibam realmente o que estão fazendo. Mas vamos mostrar mais fotos. E essa aqui é a Miss, né? É a Miss da terceira idade, né? Olha, vejam bem. Eu tirei ela na cachoeira do Presidente Figueiredo. A Marilis, 66 anos, ela foi eleita Miss da idade tardia. E ela foi fotografada na cachoeira de Presidente Figueiredo. Qual foi a reação dela ao chegar lá? A reação dela foi fantástica. Agora os turistas que estavam lá, que viu aquela senhora despida no meio da cachoeira, foi fantástico, né? Então vejam bem, tinham turistas lá que
se emocionaram e se admiraram por ter dentro da floresta uma idosa que é Missy, permitindo ser fotografada do ponto de vista sensorial, do ponto de vista da sexualidade. Então eu quero parabenizar esse baixinho aqui, o Chico Batata, pela qualidade que ele tem, a sensibilidade que ele tem de fazer imagens de qualidade com pessoas de todas as idades. De todas as idades. Vamos ver mais coisas aqui. Não tem uma com companheiro? Não, foi o segundo trabalho que eu fiz com companheiros. Sim. Essa aqui. Essa já foi a segunda proposta que eu fiz de trabalho. Vejam bem, essa aqui, o Luiz Elizabeth, por que 10 anos? 10 anos de casado. Então eles estão 10 anos de casado e são duas pessoas de cabelos brancos. 10 anos de casado. Então vejam bem, a idade tardia é um privilégio. Tanto é assim que o Chico consegue, olha ali, o Firmino e a Selma, 31 anos de casado, em plena sexualidade, em plena excitação de duas pessoas que se amam. Não saiam daí, continuem vendo conosco essa coisa impressionante que é a imagem da sexualidade da terceira idade. O programa Homem da Floresta se preocupa muito com o Homem da Floresta em todos os seus ambientes. Por isso nós estamos aqui hoje mostrando esta coisa fantástica que o Chico Batata tem feito. Do programa Homem da Floresta, eu quero mostrar esse painel, né, que o Chico Batata fez aqui, mostrando uma coisa muito importante, que é a autoestima em qualquer idade, a autoestima em qualquer idade é composta de sensibilidade, de amor, né, de querer ser chique, de querer ser bonita, de querer se arrumar, para se mostrar cada vez mais presente na vida. Me conta, como tu fizeste este painel? É, essa proposta aí de fotografar ela de maquiada, esse autoestima é que me fascina a fotografar os idosos, né? O homem da floresta, os idosos, é esse autoestima que ela que transmite nas fotografias para mim, como está realizado nesse painel. E isso é um privilégio para mim, como fotógrafo, que é um privilégio fotografar os idosos e o homem da floresta. Por quê? Porque ele passa essa vontade de viver, esse respeito que tem com o trabalho, com o profissional, e um respeito que eu também passo para os idosos, né? Para o homem da floresta, na realidade. Né? Sim, mas me conta as experiências que tu tens tido quando tu vai fazer a tua profissão com pessoas. Qual é a diferença entre pessoas jovens e pessoas idosas? Ah, totalmente diferente, doutor Euler. É muito diferente porque, por exemplo, uma menina de 15 anos, você não tem trabalho de... Você não tem praticamente trabalho de fotografá-los. Os idosos, não. Você tem... E uma coisa que é interessante, doutor Euler, é quando você fotografa o idoso e o homem da floresta, ele abre as portas da sua casa, abre a porta do seu sítio para você entrar e fotografar quando você começa a se familiar. E você faz parte da família deles. Os idosos, eu tenho elas, todas elas aqui, praticamente, todo esse cenário de fotografar, toda essa convivência, eu faço parte da família do idoso. E isso é muito bacana porque isso passa para mim, passa uma sensibilidade, porque eu cheguei nesse estágio da minha profissão, doutor Euler, assim, com respeito a cada profissional. E cada profissional também tem um respeito pelo meu profissionalismo. E não foi, eu não cheguei assim, não cheguei para, porque eu surrupiei a máquina. Não é isso. Eu acho que assim, teve uma cadeia de amigos
de amigos que me dando oportunidade, eu chegando, e um respeito que eu tenho a cada pessoa que eu vou fotografar, a cada idoso, a cada homem da floresta, que é muito fantástico você fotografar o homem da floresta. Mas tu tem uma série de fotos que está no teu computador? Tem. E que tu estavas querendo mostrar, por quê? Ah, porque eu acho assim, passa uma sinceridade, passa uma simplicidade do homem da floresta. Isso é que é o bacana. Então vamos ver. Vamos. Vamos ver. É, como nós falamos, ele tem fotos maravilhosas que fez a integração da natureza amazônica com o homem da floresta. Então eu quero que o Chico Batata agora conte a história de cada uma das fotos. Pode começar. Doutora, essa aqui, para mim fotografar, eu não fico na minha zona de conforto, fica aqui só em Manaus. Eu vou ter que ir em busca do homem, essas imagens, né? Essa aqui eu acordei 6 horas da manhã com um caboclo lá no meio da floresta e ele saindo para trabalhar. E essa aqui, também na seca, os garotinhos, interessante que eles correndo e ali... Aproveitando a praia. Aproveitando a vida e aproveitando a praia, é. Essa adolescência, né? Que todos nós passamos por aqui no interior, né? Aí, vamos mais essa aqui. Essa aqui é uma enchente de 2001, que foi a maior enchente. Eu digo, pronto, eu vou. Se nós estamos com uma dificuldade aqui em Manaus, imagina no interior. Eu quero ir lá no interior para ver como é que está a situação. Ele chegando em casa, a água pelo pescoço. É, você que é homem da floresta, sabe porque vivencia isso, a seca e a cheia. Na seca você fica distante praticamente de tudo. E na cheia também, porque você fica com dificuldade de sair de casa para ir buscar o seu sustento. Não pode trabalhar porque inundou sua roça. Então é uma coisa que a floresta e o homem, eles compatibilizam um e outro como viver neste ambiente da floresta. Aí tem esse outro aqui, ó. Olha que bonito isso aí, hein? Vagando no... É, o homem com o remo, né? Isso é fantástico, né? É fantástico. E aí, eu vou passando. Ela é aquele com a tarrafa, tarrafando. É, o homem mantendo a sua família e uma solidariedade muito grande. Se ele enche a tarrafa de peixe, ele dá o sustento da sua família e o resto ele distribui com os vizinhos. E eu não fui em busca do... Olha aí, ele chegando. Olha aí. Ele chegando com o seu... Olha aí. Olha, esse é um dos melhores peixes da Amazônia. O acari-bodó, ele tem a proteína dele de baixo peso molecular, tudo que você come é absorvido. Ele tem ômega 3, ele tem um sabor distinto, é maravilhoso. E na cabeça tem ferro, cálcio e magnésio. Aí vamos para a próxima, doutor. Aqui, olha ela chegando, me recebendo, fazer essa fotografia. À noite não tem luz nas comunidades. E aí eles usam as velas, né? Olha essa expressão fantástica, de alegria, de satisfação. Vamos. Aí, ó. Olha aí. Esse, aqui é, esse o... é o homem fazendo a sua própria comida, a farinha. A farinha de mandioca é melhor que a farinha de trigo. Não tem glúten e tem complexo B. Isso é verdade. Ah, isso aqui, ó, a casa do caboclo e a noite. É, veja bem, o anoitecer na floresta, né? A casa do caboclo ainda, e começando a noite, aquilo é a iluminação aí é com velas. O cara carregando aqui uma tora de pau, é, para fazer carvão. O trabalho para fazer carvão. É, isso aqui é o guri do caboclo, tá, já tá... É a profissão, pai de pai para filho, né? Tipo assim, de pai para filho. É o pai para essa. Que pra gente hoje é uma. É um... Aqui é descascando a mandioca. É. Pode passar. Aqui, ó, só a mão do caboclo aí para. É, a mão calosa do trabalho na floresta, com o terçado, com o machado. Aqui o caboclo com a tora de pau, né? Então vejam bem, o homem da floresta não destrói a floresta. Ele convive com a floresta e utiliza da floresta também, né? Mas ele constantemente está refazendo o que ele tirou da floresta, com certeza absoluta. Encerrando esse programa, o artista
da manutenção da imagem, que é o Chico Batata, vai tecer as suas últimas considerações. Doutor Euler, eu assim, sou um admirador do. Sou um admirador do senhor. Primeiramente, já para começar. Obrigado. E outras. E porque são poucas pessoas que valorizam o homem da floresta e os idosos, como o senhor. Então, realmente eu vejo o senhor dando entrevista, falando ali e tudo mais. Primeiramente, quero agradecer pela oportunidade que o senhor tem de me conceder esse espaço no seu programa, mostrar minha fotografia, mostrar meu trabalho fotográfico, valorizando os idosos, valorizando a expressão dos idosos, que isso é fantástico. E quando você se levanta do banco, do ônibus, que dá um. Isso é fantástico para um jovem, parar num trânsito e deixar o idoso passar. Isso é fantástico para um ser humano, né? E quero agradecer. E eu tinha um outro trabalho que eu ia, eu ia botar de primeira mão, e vou falar de primeira mão para o senhor, que eu estou abrindo esse espaço hoje, que era umas grávidas dentro da Santa Casa. Veja bem uma coisa, ele tem um grande projeto mostrando aquelas que nasceram na Santa Casa e que hoje estão para parir. Ele fotografou essas mulheres dentro da Santa Casa que está abandonada. Aqui eu faço um apelo ao governo do estado, à prefeitura, aos industriais do Distrito Industrial, que vamos recompor esse que é um dos primeiros prédios públicos construído na cidade de Manaus. Vamos recuperar a Santa Casa, quiçá até para ser o Hospital dos Idosos. Então eu estou encerrando aqui esse terceiro bloco do programa Homem da Floresta, que é a cara e a voz da Amazônia, que é a Amazon Sat, que fala para o Brasil e para o mundo.